Filmando aqui, Diogo. Tá, vai Depois ficar um aí, outro né? tempo. Rodando, Essa não vai posso ficar fazer rodando nada, aqui. nenhuma besteira, senão depois quando eu sou famosa e você Aí todo vendo mundo esse vai, todo mundo vídeo, vai aí eu ver. me lasquei. Silva, senhor Dom Gaciro e João Gilberto, o samba é meu dom. Aprendi muito samba com quem sempre fez samba bom. Silazinho, Guaniceto, Aniscar, Caxiné, Jaguarão, Zeca, Merivelto, Marçal, Mirabô e Ricão. O samba é meu.